E tudo vai se transformando num passeio, né? Hoje, mais um dia de gravação, viajando com o Júnior Moço. Nós estamos fazendo a travessia de balsa aqui de Cananéia para a Ilha Comprida. E as pessoas aproveitam, porque tudo se torna um passeio. A balsa tem um custo por carro de R$8. Os pedestres não pagam nada, é só embarcar nela e fazer a travessia. Como no Guarujá, em outros lugares, tem essa balsa, mas ela se torna um passeio. Então nós estamos fazendo a travessia aqui de Cananéia para a Ilha Comprida. E assim nós vamos caminhando, caminhando, viajando. Porque viajar sempre é muito bom. E conhecer destinos faz com que você vá conhecendo outros lugares, outras paisagens. Cananéia, que é uma cidade lindíssima, rica em cultura, que vale a pena, porque além de bons hotéis, pousadas, você tem um contato com a história regional. E conhecer a história é muito importante. Então aqui você faz um passeio ao passado da história. E nós temos aqui grandes festas em Cananéia. Isso é Viajando com Júnior Moço. Nós estamos na praia de Ilha Comprida, que fica próximo à cidade de Cananéia. Nós fizemos a travessia de balsa para chegar até essa praia. É uma praia um tanto que assim, meio que deserta, então é muito gostoso para curtir. Tem algumas estruturas, né? Não é uma praia assim de extrema agitação. Hoje, embora seja um final de semana, mas o dia está meio nublado, mas você percebe que é uma praia meio que deserto, que você pode curtir mais, não? Existem alguns quiosques que depois nós vamos mostrar para vocês. Então, eu estou numa praia e de repente tem um quiosque que fica assim bem próximo, né? E você pode ficar nesse quiosque, né? É uma das opções, um pouco diferente das praias mais lá do litoral norte, do litoral sul, que são um pouco mais badaladas. Badaladas no sentido de ter mais pessoas, não é? É uma água também bem gostosa, cristalina aqui, porque é o mar de Cananéia, né? E uma dica interessante, né, que você tem que sempre prestar. É um lugar para você poder vir também com a sua família, com o seu amor. Afinal de contas, amar é tudo de bom. Agora, sempre com muita restrição, porque nós ficamos um pouquinho longe, né? Nós temos que fazer uma travessia de balsa, então todo cuidado é pouco. E depois, se você chegar até a cidade de Cananéia, também você vai ter só um atendimento de pronto-socorro. Então você e hospitais ficam longe dessa região. Então você tem que tomar um pouco de cuidado para não se acidentar. Todo cuidado é pouco. Eu sempre falo, viajar é muito bom, mas temos que ter cuidado para que a coisa não vá para outros caminhos, não é? Mas é um encanto, é delicioso, é sempre bom. E isso é Viajando com Júnior Moço. Continue sempre ligadinho, porque vocês aí e eu aqui, juntos, nós fazemos toda a diferença. E Viajando com Júnior Moço vai encontrando maravilhas e preciosidades. Estamos aqui com a Saveneri, que é responsável pelo projeto Mulheres na Pesca. Tudo bem, Saveneri? Tudo bem, meu querido. Chamei você aqui, né? A gente estava conversando ali, você esbarrou ali. Para falar um pouquinho do projeto Mulheres na Pesca, que é uma parte que está crescendo muito, a mulherada está indo para cima, está pescando, está mostrando que gosta desse esporte também, que hoje já é um esporte, né? O pessoal sai de casa, os maridos antigamente iam sozinhos e falam, não, eu vou também, agora já... A mulher ficava na casa só para fritar o peixe. Não, agora nada de fritar o peixe, às vezes é o marido que está fritando o peixe, viu? E ela vai lá e larga tudo para pescar. E se a gente for pensar, né, existe um projeto que, além do lazer, né, ele ultrapassa essa fronteira do lazer, porque ele também reúne a força feminina que precisa ter, muitas vezes, esse espaço para mostrar a liderança da mulher.
É, o grupo Mulheres na Pesca, na verdade não é nenhum grupo, né? Eu represento as Mulheres na Pesca e saio reunindo as meninas de estados diferentes, de regiões diferentes, para elas se encontrarem. Porque às vezes tem uma vizinha que elas pescam ali, mas não sabe, não se conhece. E os encontros e tudo mais é justamente para isso, para elas se reunirem, né? É, a pescaria, ela não só proporciona o prazer de você estar pescando, mas ela também é uma terapia. Então eu tenho meninas ali no grupo que elas participam disso já para aliviar a tensão da depressão, de uma passagem pelo câncer, né? Que elas têm algumas ali que passaram por esse momento. E todas reunidas ali ajuda bastante elas. Uma ajudando a outra ali e a gente vai para frente. E nós temos que entender que no nosso país existe a força feminina, né? Principalmente no Nordeste, da mulher marisqueira, né? Que vem dar uma força. E muitas vezes é uma profissão que as pessoas falam assim, mas isso é de suma importância. Então esse trabalho que você tem feito é de relevância, porque vem mostrar a força da mulher feminina, tanto na lavoura, como no campo, como na pesca, como no esporte. E a mulher tem que estar presente, sim, em tudo, não é isso? Sim. É, o Mulheres na Pesca, ele mostra as mulheres de várias modalidades. No caso, eu vim aqui para pescar robalo e era uma pescaria que eu ainda não tinha feito. Então eu aprendi junto com o guia, né, como que eles pescam aqui, o jeito que eles pescam o robalo. Mas eu vou muito em pesqueiro, eu reúno as meninas em pesqueiro, nos rios, né, em estados diferentes. E a gente vai se reunindo ali e conhecendo umas às outras para fazer as amizades, tá, trocando informação, trocando dicas ali, ideias para... Oh, mas como que você pesca isso aqui? Aqui é diferente cada modalidade, né? E assim vai fazendo as amizades. E fala assim pra gente, pra quem tá lá em casa nos vendo, qual foi assim, a maior curiosidade ou algo assim que aconteceu dentro desse projeto? Você fala assim, olha, isso tá fazendo valer a pena. É, a minha aproximação com meu pai, pra mim eu acho que é o ponto mais forte. E eu foquei muito nisso em uma separação que eu tive, né? Então isso foi... Foi um mar de divisores para mim que não me fez fazer outras coisas, tipo assim, levar para outros lados. Ou até adoecer mesmo, né? É, tipo que a gente entra um pouquinho em depressão, fica chateada, frustrada e tudo mais. Então, me ajudou pra caramba. E hoje eu viajo, hoje eu vou conhecer outras meninas, eu faço amizades, eu poso na casa de uma, eu vou pra casa de outra almoçar, a gente sai pra... Virou uma festa. É isso aí, é família. A gente faz uma família, né? Encontra uma aqui, outra ali, igual a gente tava ali com a... eu tô numa pousada aqui, que inclusive eu vim pra pescar nessa pousada e mostrar a pousada. E aí tinha uma senhora do lado, que o marido dela, o pessoal tava conversando com o marido dela, e ele falou assim, eu não pesco, mas eu ganhei uma lancha. Aí ele falou, mas você não pesca e vai começar a pescar agora? Não. Minha esposa começou a seguir umas meninas no Instagram, Mulheres na Pesca, e ela comprou vara rosa, molinete rosa, me deu a lancha e disse que vai pescar comigo. Falei, então isso já me satisfez, já ganhei o dia, já ganhei o ano, eu posso dizer assim, que eu acabo ajudando nesse ponto, né? E entra mais mulheres para esse ramo. E quem quiser seguir vocês nas redes sociais, é Instagram, como que é? É @ Mulheres na Pesca Oficial e todas as fotos que tá em um perfil tá em todos. É YouTube, o Facebook, o TikTok nós tem também, viu? Então tá todas as redes sociais, nós tá no meio aí. É @... Mulheres na Pesca Oficial. Segue lá, tá passando aí nosso GC. E você pode acompanhar tudo também através dos nossos sites, através do nosso programa. Porque agora é uma parceria que está feita. Você pode entrar em contato que a gente manda para elas também, se vocês não conseguirem. Obrigado, minha querida. Obrigado, meu querido. Eu que agradeço pela oportunidade. Viajando com o Júnior Mosco, encontrando as riquezas brasileiras por esse mundão afora. Fique antenado, é porque eu aqui, você aí, juntos, nós fazemos toda a diferença. Eu ainda estou pegando o jeito, viu? Você já está toda me acanhada. Meia tensa. E como eu tinha explicado, ao fundo, se nós continuarmos indo reto, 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 que são muitos quilômetros de praia, nós vamos chegar na praia... Esqueci o nome. Se nós continuarmos caminhando, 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 nós vamos chegar em Iguape. Cidade de Iguape, que é uma cidade muito conhecida também. E indo para cá, ao contrário, nós estamos lá
é a Praia do Pereirinha, que faz parte do complexo da Ilha do Cardoso, que também são praias extremamente deliciosas para você poder usufruir de momentos de paz, de momentos de tranquilidade, e você vai curtindo a vida numa boa. Isso são dicas de viagem. Outra coisa, muito importante quando você vai para uma praia como essa: sempre procure trazer água. Uma garrafinha de água é sempre importante, protetor solar, um bom chapéu, um bom óculos de sol e tudo de boa qualidade. Porque não adianta você, muitas pessoas usam óculos que não tem proteção adequada para os olhos. E aí o que vai acontecer? Vai fazer mal. Então, vamos passear, vamos nos divertir, sempre com responsabilidade. E outra coisa, trouxe alimento para a praia? Trouxe sua fruta? Que é uma ótima pedida também? Traz um saquinho de lixo e leva o lixo embora, sem ficar deixando lixo numa praia, gente. Vamos cuidar do meio ambiente. Vamos cuidar do meio ambiente. Quem viaja sabe a importância de não deixar lixo nas ruas, lixo na praia. Cuide do que é nosso, cuide do nosso planeta. Sol, mar, praia, natureza. E é claro, como eu falei, aqui você tem lugares que tem estrutura muito interessante. Nós estamos aqui na Barraca do Jura, como é conhecida, que é uma dica que você pode aproveitar, porque tem toda a estrutura que você precisa aqui na beira da praia. Você pode ficar na sua barraquinha, montar o seu espaçozinho, ou então você pode ficar num lugar como esse, que é a Barraca do Jura, que você... Eu gosto, porque ela tem essas tendas montadas, brancas, né? Então vai ficando um pouco de interessante e você vai curtindo a vida, vai curtindo um bom mar, e você tem um cardápio que se você pode vir passar o dia todo na praia, porque aí você acaba fazendo uma boa alimentação, você acaba desfrutando. E é claro, sempre o custo-benefício hoje é muito importante, e aqui o custo-benefício ele é interessante. E é claro que você sempre vai ter uma questão assim de um bom atendimento, e a gente tem que estar sempre procurando o que é que nós devemos fazer de melhor para nós mesmos, né? Porque viajar é sempre bom, e viajar com conforto é uma outra questão, é uma outra tranquilidade, e que nós vamos sempre caminhando de uma maneira muito agradável, muito deliciosa, e a gente vai vivendo, apreciando, gostando. Então, é dessa maneira que a gente vai construindo o nosso passeio. Então, é muito gostoso, é muito interessante, e a gente vai aproveitando os bons momentos em que a vida vai nos proporcionando. Isso é viajando com o Júnior Mosco. Sempre as boas dicas do que você pode fazer numa praia, numa cidade, no campo. Fica ligadinho, que você aí e eu aqui, juntos, nós fazemos toda a diferença. Pessoal, se hidratar sempre é muito importante. Água, seja no campo, seja na praia, hidratação sempre é de suma importância. Eu estou sempre ligadinho numa água. É uma dica muito importante. Nós devemos sempre nos hidratar, porque um passeio pode acabar se você não tiver uma boa hidratação. Então, água. São dicas importantes que muitas vezes a gente despreza. Mostramos para vocês Cidade de Cananéia, que é um encanto. Eu não conhecia, me encantei com Cidade de Cananéia, achei um mimo, é um mergulho na história, principalmente na nossa história brasileira. E depois você faz a sua travessia e vem para cá. Chegou a sua vez. Isso
isso mesmo. Você quer ser artista? É aqui mesmo, no Faça Arte junto comigo, Júnior Mosco. Venha fazer teatro, venha mudar a sua vida. Uma das carreiras mais rentáveis que existe nesse universo. E além de tudo, venha ser feliz, venha fazer teatro junto com Júnior Mosco, aqui no Faça Arte. Já foi. O futuro está chegando. Venha fazer teatro com o Júnior Mosco. Venha ser um grande ator, uma grande atriz. Chegou a sua oportunidade. Vem junto com a gente. Vem fazer teatro. Mania de viagens. Vem para a melhor viagem da sua vida. Viagens rodoviárias, passagens aéreas e marítimas, nacionais e internacionais. 15 97 95 8684 3272 6745. Gente, vamos falar a verdade, né? Mar, sol, um suco de laranja, uma tenda maravilhosa, areia, pé na areia. O que mais vocês querem? Viagem. Viagem porque é o que a vida tem de melhor. E se puder, esteja com a pessoa que você ama do seu lado, esteja com a família, viaje sempre, porque viajar faz com que a gente viva muito mais. E eu digo sempre, quem viaja não gasta com remédio. Invista em viagem, porque você vai gastar muito menos na farmácia. Um suquinho de laranja, ó, natural, ó. Gostou, né? Vem também. Como estava falando sobre as dicas, estamos aqui com a Mayla, que vai explicar um pouquinho sobre o que é ficar aqui nesse quiosque, nessa delícia, que me lembra muito aqui, sabe o que me lembra muito? Muito Ponta Cana. E é uma coisa que remete a lugares gostosos. Tudo bem com você, Mayla? Tudo ótimo, e você? Isso é muito bom, lembrar Ponta Cana, porque você não precisa ir para fora para você ter algo gostoso e dentro do orçamento aqui do Brasil, né? Eu sei que vocês são de Sorocaba, daqui para Sorocaba são 2 horas, então você consegue vir muito bem. Nós temos os nossos meninos que trabalham, que atendem todo mundo com carinho, tem o nosso bar que é diferenciado, temos a nossa cozinha que é feita com peixe fresco, porque além do Juras Quiosque, nós temos também o Juras Peixaria, porque nós estamos aqui desde 86, então nossos pais vieram e é uma coisa de família. Então o que a gente quer que vocês tenham? Esse sentido de família, que você possa vir, ter pé na areia, que você possa vir, deixar suas coisas em paz, porque vai ter sempre alguém cuidando. Então é esse carinho que a gente quer que vocês tenham. E é interessante que as pessoas têm que entender que essa estrutura, embora seja uma estrutura muito boa, não é uma estrutura cara, que você pode vir com a sua família, que você possa desfrutar, que você pode estar num ambiente familiar. Não tem uma coisa que eu estou gostando muito, que não tem aquele agito assim estranho, né? É assim, com certeza. Agito estranho é ótimo, né? Não, dezembro realmente, do dia 26 ao dia 5, tem uma movimentação um pouco maior, né? Carnaval tem maior, mas normalmente é o quê? Nós trabalhamos com um número exato de mesas, então não vai ficar aquela muvuca e você pode ir, voltar, agora em outubro, eu vou colocar algo somente para crianças. Então a gente tem esse cuidado, tem música ao vivo, mas não fica aquela bagunça que um som aqui, outro som ali. Então a gente sempre pede para a pessoa, olha, a gente tem um som da casa, porque às vezes você gosta de uma coisa, o outro gosta de outra, então a melhor coisa é a gente ter um som só e uma boa comida, um bom som, uma boa
um bom atendimento. É isso que é a diferença do Juras, da família Juras. E hoje está todo mundo se reinventando. Eu costumo dizer que as pessoas falavam um novo normal. Não é um novo normal, é uma recriação, né? Tem que ser resiliente, né? O que você acha que vai mudar no conceito hoje, comercial mesmo falando? O atendimento sempre é o diferencial. Eu acho que o que as pessoas fazem? Elas são muito automáticas. Elas perderam esse olho no olho da pessoa sorrir para você e falar assim, olha, seja bem-vindo, eu estou muito feliz de você estar aqui. Porque as pessoas ficaram 42 anos dentro de uma casa somente com elas ou com seus familiares. Então, quando você é bem-vindo, eu fico muito feliz de você estar aqui. Você não imagina a gratidão que eu tenho por você estar prestigiando aqui a família Juras. Então, esse é o diferencial. A diferença é você se colocar no lugar do outro. Olha, eu sei que foi difícil, eu sei que você deve ter perdido alguém ou não, mas a gente está aqui. Vamos celebrar esse momento de você estar aqui. Vamos ter um sorriso bonito, vamos ter esse mar maravilhoso, vamos cuidar do nosso cantinho, não vamos jogar lixo. A gente, é isso que é o diferencial, é o cuidar do outro. Eu sempre tenho falado isso, e é uma dica que eu tenho dado sempre, não jogar lixo nos lugares. Vamos cuidar do nosso planeta, vamos cuidar um do outro, porque nós temos que entender que nós moramos num planeta, somos participantes daqui e somos uma família, né? Muito. É uma coisa que nós fazemos diferente. O mínimo de lixo, o mínimo de plástico que a gente tenta fazer. Você viu que o seu suco, ele não tem canudo plástico. Todos os nossos molinhos, ele vai com o refratário que volta, porque quanto menos a gente poluir o nosso local, melhor. Porque aqui é onde que nós sobrevivemos, é onde a gente vive. Se você vir aqui e não estiver limpinho, você não vai voltar mais. Quantas vezes você vai em algum lugar e está com lixo, está com sacola? Então, vamos cuidar. É bituca. Eu quero morrer de catapora, porque as pessoas jogam bituca e é uma das coisas que mais poluem. Você fuma, a gente tem um negocinho para você colocar sua bituca. Então, vamos ser conscientes, porque daqui a pouco a gente vive aqui. Se você não cuidar da Terra, não adianta. Você não vai poder pegar e ir para Marte, porque não descobriram vida ainda lá. Estamos tentando, mas não dá ainda certo, né? Mas cuidar. E cuidar do outro, porque você é aquele negócio. Você cuida de si, cuida de onde você está, e aí você acaba cuidando do outro também, né? Que é importante. E olha, pessoal, vocês já perceberam que nós temos. Mostramos para vocês Cidade de Cananéia, que é um encanto. Eu não conhecia, me encantei com Cidade de Cananéia, achei um mimo, é um mergulho na história, principalmente na nossa história brasileira. E depois você faz essa travessia e vem para cá e você tem um lugar com toda a estrutura, tem aguinha, você toma um banho do mar, você toma uma chuveirada, ou seja, e você tem um cardápio acessível, não é uma coisa que assim, ah, mas eu não posso ficar porque aí vai... Não, é bem acessível. Sim, é um cardápio acessível, porque se você quer passar um dia gostoso, não importa o seu bolso, você será muito bem-vindo. Porque às vezes você quer sair, você trabalha tanto, por que você não merece um dia você passar, comer um peixinho, comer um camarão, tomar uma caipirinha? Não tem coisa melhor. Então você tem que, não importa o bolso, você sempre será bem-vindo aqui no Juras, né? Sempre a gente respeita muito o outro, então é isso que a gente quer. Vocês têm uma rede social, como que é para quem tá... Então fala para aqui, ó, vai estar passando o seu GC aí para você poder vir aqui. Está com a Mayla, hein? Isso, nós temos o site juraskiosque.com.br e temos o nosso Instagram, que é @juraskiosque, né? Nós somos muito ativos, então se você tiver alguma dúvida, querer fazer qualquer pergunta, a gente pode demorar um pouquinho mais sábado e domingo por causa do volume, mas assim, durante a semana nós somos bem ativos na rede social e a gente responde com muito cuidado. Então, ó, convido o povo que está lá em casa para vir para cá. Sejam bem-vindos ao Juras, né? Vocês serão bem cuidados, todo mundo vai amar que vocês estejam aqui. Nada como respirar um bom ar, né? Ter um pé na areia, tomar uma boa caipirinha e olhar para esse mar maravilhoso. E aí, olha, gente, é tudo de bom mesmo, mesmo. Obrigado, minha querida. Obrigada a vocês, sejam bem-vindos. Obrigado. E olha, gente, a gente vai encontrando a natureza viva, linda, né? Então, às vezes as pessoas falam assim, mas o que tem de bonito em você encontrar isso? Fala a verdade, a natureza é linda, não é? E nós temos que ter olhos para coisas como essa.
que depois de um mergulho desse, num mar delicioso como esse, eu tenho um pouco de medo quando não tem ninguém na água junto, eu estava sozinho nesse mar. Mas é tudo de bom. E realmente, você dá um mergulho, tudo já descarrega. E ó, sozinho, sozinho, eu, Deus, o mar, a água e a praia, e vocês acompanhando. Isso é Viajando com Júnior Mosco. Vem comigo. Faço um encerramento. Mais um, né? E com isso, vamos encerrando mais um Viajando com Júnior Mosco. Espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer imenso fazer esse programa com todo carinho para vocês. Vocês sabem que a gente procura mostrar sempre os melhores destinos, seja internacional, seja nacional, e dessa vez aqui um destino brasileiro que vale muito a pena curtir. E aí nós vamos encerrando a nossa viagem e até o nosso próximo Viajando, porque eu aqui, você aí juntinhos, nós fazemos toda a diferença. Espero você no nosso próximo programa. Fiquem com Deus. Papais e mamães da região metropolitana de Sorocaba, se seu filho tem um dom especial artístico, traz ele para o Faça Arte para fazer teatro juntamente com o Júnior Mosco. Isso mesmo, estamos à procura de criança para poder participar de um grande projeto, espetáculo para criança. Traz ele, faz o seu filho se transformar num grande artista. Rua Minas Gerais, 428, esquina com a Eugênio Salerno, Centro, Sorocaba. Telefone 32-11-1486. Telefone 32-11-1486. O sucesso do seu filho está aqui, no Faça Arte. Vem fazer teatro com o Júnior Mosco. 40 anos de experiência. Isso é para quem sabe o que está fazendo, quem sabe transformar a vida do seu filho. Traz eles. Realização: Associação Fazendo Arte.